Bom, agora aqui, nosso campo montado, uma bruta, ventou o tranco do barro, barraquinha montada, meu hotel 5 estrelas, meu varalzinho. E a bandeira que não pode faltar. Tá um pouquinho embarrada essa moto, né? Aí, continuando no local. É uma troca de óleo. Caminhões aqui. O cara foi muito gente boa. Deixou ali, já deixou tudo esquematizado para desligar a luz. Só pediu para deixar um lugar vago se precisar trocar óleo de caminhão. Então, beleza. Então, agora já estamos com o campo montado aqui. Barraco, meu hotelzinho 5 estrelas. As coisas penduradas ali. A motoca tentou o tranco. E agora a gente vai comer alguma coisa ali no restaurante do posto. Daqui a pouco vamos dormir para conseguir amanhã cedo. Falou. Mais um dia agora aqui, agora são 5 e pouco, a moto, vou começar a montar o acampamento, vamos ver aqui ó, deu uma descansada boa hoje, vamos seguir agora pela BR-63, aqui no distrito de Campo Verde, também conhecido como Campo 30, no município de Itaituba. Aqui tem a junção da BR-63 com a 230, também transamazônica. Ou seja, a 230 ela segue para Itaituba, que é distrito de Itaituba,
vai para Itaituba e vai embora lá até lá para Amazonas. E a 63 agora vai para o município de Trairão, para a divisa do estado com Mato Grosso e até o meu destino final com Campo Grande. Então, acabei de levantar, o cabelo está todo bagunçado. E vamos colocar os trajes. Daqui a pouco é realizado. Falou aí.